Fala, gurizada! Tudo bem com vocês? Filipos aqui, começando mais um episódio da nossa sériezinha de The Infected, minha gente. Olha só, algumas mudanças aqui na base, tá? E principalmente aqui, eu quero dizer pra vocês o que nós vamos fazer nesse episódio, tá? Mas antes de nós começar, como sempre, eu queria agradecer a audiência de todos, convidar aqueles que ainda não são inscritos ao canal para se inscreverem, conhecerem também as demais séries do canal através da aba Playlist. E não esquecer, quem gosta da série, quem curte conteúdo do canal, deixa o like desde agora aí, porque ajuda e incentiva a gente aqui no YouTube. Minha gente, recolhi tudo que tinha nos extratores, tô farmando bastante metal, né? Tô continuando aqui na produção ali, ó, já vou fazer mais 6 barras de aço, tá? Eu usei barra de aço, não, ferro, peraí, vamos olhar, deixa eu, não quero mentir, aqui ó, é fragmento de ferro, tá? É, aqui faz uma flecha, mas eu posso fazer agrupada aqui ó, agora eu entendi por que que tem esse negócio do agrupado aqui ó, aqui tu pode fazer em grandes quantidades, tá vendo ó? É possível criar na bancada, então, 10 setas. Eu criei 20, tá? Então foram 40 fragmentos de ferro, 20 penas e 20 gravetos. Eu fiz, tem 19 aqui e uma já tá no aqui pronta pra tirar, ó, tá vendo? Muito bom, né? Então estamos agora totalmente armados aí, beleza? É, a besta, ela não... Ela tem uma durabilidade. Eu só não sei se ela consegue consertar aqui, ó. É, como ela não tá gasta, eu não sei ainda se eu consigo, sabe? Consertar ela por aqui. Não sei. Beleza. Olha só. Troquei aqui, ó, a nossa... Esse baú aqui, tá? Agora ele vai ficar só... Assim, peças, fios, latas, etc. Por causa dos pregos e parafusos. As latas de óleo eu coloquei aqui no de combustíveis. Porque, afinal de contas, é um combustível, né? Ela é matéria-prima, inclusive, pra gente fazer a gasolina. Pro caminhão. E trouxe pra cá, ó. Esse esquema aqui dos metais, certo? Vamos guardar aqui. Aqui eu consigo liberar daí o meu carrinho aqui pra carregar. Aquele carrinho lá, ó. Pra mim ir farmar mais metais, né? Eu tô a fim de fazer uma caixa extra dessas aqui. Não sei. Acho que não. Não vou fazer. Eu posso botar ela direto lá no carrinho, né? Bueno, o que mais? Aqui agora ficou específico pra cozinha, né? E eu tirei o que tinha aqui, que na realidade eu usava pra cozinha. E coloquei ali pros metais, porque lá em cima eu fiz outro só pra sementes, né? Só pra sementes aqui, ó. Tá? Agora, minha gente, o que nós precisamos? Eu preciso... Cara, aqui eu tenho que ver certinho como é que faz a irrigação automática disso aqui, sabe? Porque ficar trazendo água pra cá não vai dar certo, né? Eu acho que é fazendo aquele poço lá, ó, né? Só que pra isso eu vou ter que ter energia elétrica. Então, depois que eu terminar isso aqui, qual é o meu objetivo principal? É fazer isso aqui, ó. Ferro, alumínio, cobre e cobalto. Então vou ter que farmar bastante. Eu tô afim até de botar mais um extrator em cada um daqueles... Sabe, botar 2 extratores. Botar mais um aqui e mais um aqui, ó. Porque... É pouco, né? Principalmente o alumínio. O alumínio é tão pouquinho. É que eu usei bastante alumínio, né? Deixa eu ver aqui quanto é mesmo. 5 alumínios, ó, 4 cobres, 4 cobalto. É bastante coisa. Aí, depois que eu faço isso, minha gente, eu não entendi muito bem, tá? Eu vou ter que, sei lá. Eu vou ter que ver como é que a gente faz essa rede elétrica. Essa rede elétrica. Vamos precisar, então, de um painel de controle. Eu não faço muito bem... ideia de como é que ele deve ser. Eu vou botar ele aqui, ó. Não sei, sinceramente, como é que faz isso aqui.
E para isso aqui tá, é um painel de controle, serve para mim controlar as questões da eletricidade. Mas e aí? Eu preciso dessa caixa de junção? Ela controla objetos ligados à eletricidade, tanto itens unitários quanto um grupo de itens. Pois é, não sei. Depois eu ainda tenho relé elétrico e o interruptor. É curioso. Eu vou ter que ir fazendo aos poucos para ver como funciona, mas aqui também vai, ó. Cobalto, cobre, ferro, né? Eu até tenho aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Dois aqui. Dois. Ingote de ferro é mais dois. Isso aqui eu já vou botar porque eu vou ter que fazer de qualquer jeito, né? É, parafuso, ele pediu, né? 8 e agora 2 lingotes de cobalto. E para usar? Tá. Em uso, produzida, disponível, capacidade elétrica, eletricidade armazenada. Tá, beleza. Dá mais ou menos para. Tô começando mais ou menos a entender isso aqui. E a questão da bateria daí? Como é que eu. Porque à noite, né, eu posso então ter isso aqui guardado assim. Cara, será que seria legal fazer uma casinha de, sabe, uma casinha de controle assim, lá em cima eu poderia fazer uma casinha para controlar a questão da eletricidade, eu acho que seria interessante, né? Não sei, vamos ver. Vamos ver. Agora eu vou querer fazer aquele painel lá, primeira coisa, pra gente dar uma olhada. Então aqui é 5, 5. É, alumínio aqui que vai faltar. Cobre, cobalto, 4. Cobre e alumínio vai faltar. Bem, eu vou terminar aquelas caixas, vou farmar o necessário para a gente terminar os canteiros lá dentro da estufa, porque daí vai dar tempo de os meus extratores, né, aqui no mapa, farmarem mais recurso. E aí depois eu vou buscar. Enquanto vai o metal vai sendo produzido aqui, pessoal, vamos fazer uma coisa que eu já tô há horas para fazer. Eu tô há horas para fazer o nosso capacete, que tem uma iluminação. Ele é feito na bancada, vai 3 tecido e 6 Kevlar. Vamos ver aqui. Tá. Bancada, uma barra de cobre, 3 tecidos, 6 Kevlar, capacete. Tá, que legal. Olha, agora nós temos lanterna. Que joia. Muito legal. Muito legal. Fazendo mais um ferrinho aí. E aí eu vou dormir. E na próxima manhã, que é janeiro, daí eu vou fazer. Eu vou farmar mais pedra. Pra gente fazer bastante ferro aqui. Tá? E também vou farmar madeira, porque a gente precisa de bastante madeira. E depois eu vou ir buscar os minérios na mina daí. Galera, só para mostrar para vocês, cara, nossa, como é bom as ferramentas de ferro. Se eu soubesse, eu acho que eu tinha primeiro tentado, sabe, farmar esse tipo de item, cara, construir esse tipo de item, porque facilita demais, absurdamente. Olha, eu derrubei já muita árvore. Se vocês olhar lá no canto esquerdo, não, canto direito inferior, a vida lá do machado, ó, tá só um risquinho. Eu não afiei ele nenhuma vez. Olha só, um, dois, três, acho que quatro vai, quatro. Para derrubar uma árvore grande dessas, eu tinha que dar várias pauladas, várias machadadas. E gastava o meu machado muito rápido. Então, nossa, facilita demais, sabe? Demais mesmo. É muito bom. Vale muito a pena.
durante o inverno é muito fácil achar comida proteína, tá, animal. Olha só, carne aqui, ó, é muito fácil de pegar com os sapos. Os sapos fornecem, sabe, muita carne. Então, sem problema nenhum. A única coisa que no inverno a gente tem dificuldade é a questão dos vegetais, que a gente vai tentar resolver agora, né? Com a estufa. Só que eu vou precisar de eletricidade. Outra coisa que nós vamos ser obrigados aí a fazer, ó, é o extrator de óleo, tá? O extrator de óleo é essencial, cara. E, pelo que eu vi aqui, ó, outros, ele precisa de eletricidade, ó. E ele precisa de 100 de eletricidade. E eu acho que eu vou precisar de mais de um, tá? Então, uma coisa leva a outra, né? A gente vai precisar do extrator de óleo e a gente vai precisar de muita eletricidade. Senão, não vai ter como. Deixa eu ver uma. Ó, aqui embaixo, olha só que bug. Eu tô embaixo da estufa, ó. Embaixo da estufa dá 23 graus. Aí eu fico sem o frio aqui, ó. Fico sem frio. Tá vendo? E o calor que a nossa roupa dá 22, ó. Nós estamos com uma temperatura corporal de 19, agora tá subindo vai subir, eu acho que até pros 23, ó. E aí só dá o congelamento ali e tal quando a gente começa a descer. Na realidade sobe mais, ó, não sei por quê. Eu acho que dá 23 mais 22. Aí é muito quente, né? Mas conforme a gente sai daqui, ó, da influência da estufa, aí vamos ver aqui a temperatura corporal. Ó, começa a cair bastante, ó, tá vendo? Agora, claro, tá nevando, né? Tá tendo uma nevasca. Beleza, por enquanto é isso, minha gente. Bueno, minha gente, queria mostrar aqui para vocês. Finalizei todas as caixas, tá? Eu deixei assim um espaço no meio, tá? Todos os canteiros aqui. Eu acho que nem precisa, porque eu acho que dá para caminhar por cima dos canteiros, né? E agora o que que a gente vai fazer, cara? Eu vou lá fazer a jornada para pegar os minérios. Tá? Vou mostrar para vocês eu chegando lá, os pouquinhos, né? Vamos fazer uns cortezinhos aí para a gente não ocupar muito tempo do episódio e eu também mostrar essa jornada aí porque geralmente eu não mostro, né? Eu fiz, eu acho que duas delas já em off, né? Uma para colocar o extrator novo lá e uma para retirar tudo. Se eu não me lembro foi isso. Mas vamos lá então. Vou fazer uns cortes. Mas a gente vai junto. Vamos lá, partiu. Ah, agora com a nossa lanterna aqui, o nosso capacete com lanterna fica bem mais fácil, né? Entrar nas minas. Eu nem trouxe biocombustível, tá, pessoal? Porque é o seguinte, ó, não pretendo mais usar o biocombustível. Tá bem complicado, tá? De abastecer isso aí, cara. A gente precisa fazer um negócio de óleo, porque senão vai dar problema. Vou lá buscar o outro agora. Aí, minha gente, chegamos na segunda mina aqui. Esqueci de gravar entrando. Comecei a tirar daqui de dentro. Essa daqui é cobalto, tá? Então, cobalto aí rendeu mais que o cobre. Beleza. Cara, por que que não dá pra matar? Ah, que raiva que eu tenho desses escorpião. Tipo, não tem como. O bicho tá. Eu mato ele, mas ele me dá sempre uma picada. Sempre ele dá uma ferroada. Não importa se ele tá longe, perto, ele vai dar uma ferroada. Sempre. Ai, ai. É bem sacrificado fazer essa viagem, né? Da base pra cá, pra pegar. E agora tem que ir lá na outra e depois voltar pra base. Não vejo a hora de ter o carro. Só que eu fico pensando, a hora que eu tiver o caminhão, não vou mais precisar fazer isso aqui. É isso que fica meio, sabe, sem sentido.
E o que que acontece? Na vinda pra cá, ainda enfrentei um zumbi, quase morri, tive que usar um kit de primeiros socorros. Então, vamos lá buscar o resto agora. Eu acho que é alumínio, né? E depois a gente volta pra base. Chegando na mina de alumínio aí, minha gente. Essa daqui mesmo. Ficou bom agora, ficou tipo. Ficou um triângulo aqui, ó. Era bem melhor do que eu fazer isso aqui, ó. Dá uma viagem a menos, né? Um quarto de viagem a menos que era em relação àquilo de lá. Cara, pegou bastante pedra aqui, né? Show. Mais o que eu tenho de alumínio lá, acho que vai dar para fazer algumas, pelo menos uns dois painéis solares. Eu tinha que fazer três para funcionar o extrator de óleo. Eu tinha que fazer três painéis solares. Dois não é suficiente, porque ele gera 40. Então seria 80, é 120 os três, né? Beleza. Deixa eu ver se eu tô com a carroça. Tô. Às vezes eu saio, vou, ando, ando, ando. Quando eu vejo, tô sem a carroça. Eu tenho que voltar todo o caminho. Vamos pra base. Acho que eu vou aproveitar e já vou levar um. Com certeza, vou levar um. O máximo de pedra que eu conseguir. Vamos testar aqui, ó. Uma, duas, três. Nossa. Não, e não saiu nenhum risquinho ali, né? Vamos levar o máximo de pedra que der. E aí depois eu volto pra base. Chegando na base aqui, minha gente. Olha só, uma coisa que eu tenho que comentar. Olha lá! Olha os zumbis dentro, ó. Spawnaram dentro da base. Dentro. Dentro da base. Isso tá acontecendo, tá? Eu até vi comentários lá no fórum. E eu tentei fazer uma coisa aqui para evitar isso, mas na realidade é assim, ó. É quando eu chego, como é que funciona esse jogo? Quando o jogador não tá perto, tá? Não tá próximo a um local, não existe nada. O ambiente não existe no mapa, tá? As coisas, elas somem, certo? Quando o jogador chega num determinado local, por exemplo, aqui, aonde eu não estava, em 50 metros, mais ou menos, na minha volta, 50 metros do jogo, no raio aqui, mais ou menos isso, vai brotar pedra, graveto, os animais daquele bioma, sapo, aves e os zumbis e as hordas, na minha volta, entendeu? É assim que acontece no jogo. Então, como eu tava chegando ali perto, o jogo fez spawnar os zumbis lá dentro do meu cercado. Bizarro isso, né, gurizada? Muito bizarro isso. Eles estão lá dentro agora, ó. Entendeu? Então, para eu tirar eles dali, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que salvar o jogo. Por exemplo, aqui eu salvo, né? E carrego o jogo novamente. Vamos fazer o teste para ver se vai dar certo. Tá? Eu vou sair aqui. Salvei, né? Salvei. Vou sair. Então, pessoal, vocês não viram ali, provavelmente, né? Porque não aparece. Eu tô com o gravador ativo só em. Eu não tô em toda a tela do computador, ele tá só no jogo, né? Mas deu ali um fatal error quando eu fui sair do jogo, o jogo crashou. Então, obviamente, quando o jogo fecha completamente assim e a gente retoma, tudo que tá ali no terreno, todas essas coisas, elas somem, tá? Então, zumbis, tudo. Os bichos, tudo some. Então, esses aqui agora, com certeza, eles sumiram lá de dentro. Eu queria fazer só o teste de voltar pro menu e entrar de novo. Porque às vezes voltando pro menu e entrando de novo, os zumbis, assim, os vambis, né? Eles não somem, né? Eles não somem.
Mas esses que estão, tipo, presos em alguma coisa assim, eles acabam sumindo. Mas é isso aí. Pessoal, eu vou botar para derreter todos os minérios que nós pegamos aqui, tá? Vou já deixar praticamente preparado tudo aquilo ali que a gente precisa. Quer dizer, menos o extrator de argila, tá? Mas os outros, eu já coloquei muito material dentro deles. Vou colocar lá naqueles painéis solares também alguns materiais. E aí eu deixo para retomar com vocês. Ai, minha gente, vou gravar um pouquinho aqui porque eu tô cansado de tanto farmar, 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 farmar. Tô produzindo muito ferro, tá? Agora vai sair aqui 20 ferros vai sair daqui. Eu fui lá de novo, deixei passar aí um tempo. Nós já estamos em fevereiro, tá acabando o inverno. Eu fui agora há pouco lá na mina de alumínio pegar mais um pouco de alumínio, tá? Pra gente fazer as construções que falta. Já dá pra gente construir alguma coisa. Eu deixei quase tudo pronto. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu largar isso aqui. Dá pra gente pegar uns ferros aqui e botar alguns painéis solares pra fazer. Vamos dar uma olhadinha lá como é que fica. Peguei também um pouco mais de cobre. Eu só não fui lá buscar o cobalto. Tá, aqui é 5 ferro cada painel. Beleza. Faltou 5 aqui. Tá. Como é que funciona isso agora, menino? Deixa eu ir lá no controlador para ver. Vou pegar mais 5 aqui só pra. Ah, outra coisa que eu fiz, trouxe uma banheira pra cá e tô botando água ali, ó, porque a gente tá ruim ali nos status, né? De vitamina e. Deixa eu ver o que que é o outro negócio ali. Deixa eu ver se é o que. Como é que é que eu. Aqui, ó. Carboidratos. Carboidratos. Tá, deixa eu dar uma olhada aqui agora. Estou produzindo 120 de eletricidade. Beleza? Capacidade armazenada, capacidade elétrica, eletricidade em uso, zero. Tá, como é que eu faço? Deixa eu pegar um fio. Pegar fio. Como é que eu faço agora pra fazer funcionar isso aqui. Diz que isso aqui era tinha que conectar com fio. Ó, eu não sei mexer nisso aqui. O que que eu faço? Será que eu devo de botar um. Deixa eu ver. Itempédia, né? Não diz aqui na parte da eletricidade. Será que eu devo de. Por exemplo, aqui, ó. Caixa de junção. Controla objetos ligados à eletricidade. Tanto itens unitários quanto um grupo de itens. Ok. Eu acho que eu tenho que botar uma dessas caixas. Na minha opinião, eu acho que é isso. E se eu botar uma caixa de junção. Eu vou fazer um teste. Eu vou meter lá dentro para ver qual é que é. Vou botar uma caixa de junção. Aqui, só para ver o que é, eu não sei para que serve. Pronto. O que que precisa para fazer? Ferro, cobre e cobalto. Tá, um, dois. Bah, sobrou dois ali. E seis parafusos. Tá. On. E aí? Conectou bosta nenhuma. E agora? Vamos mover daqui pra cá. Conectou bosta nenhuma.
Use a caixa. Delete para remover. Tá, e aí? Interruptor. Tá. Bom, eu vou levar para lá e vou botar um interruptor para ver o que que isso faz. Vamos ver aqui, colocáveis, outros, eletricidade, relé elétrico, tá. Interruptor de parede. Beleza. E aí? Vou botar um aqui. Vamos ver para que que serve. Eu não sei. Ferro, cobre, parafuso. Quatro parafusos. Ah, faltou cobre. Faltou cobre, minha gente. Faltou cobre. Bom, mas já deve ter produzido pelo menos um pouquinho de cobre. Deve ter produzido umas quatro barrinhas lá. Eu vou lá buscar. Eu vou lá buscar. E já volto aqui pra gente terminar essa encrenca aí da eletricidade. Ah, eu vou precisar também 20 dessas barras aqui, ó. E 5 alumínio. 1, 2, 3, 4, 5. Tá. Vou levar esses 5 alumínio aqui. E nós vamos ali buscar mais cobre. Eu acho que já tá pronto. Deixa eu ver. Onde é que eu boto o alumínio? Não é aqui. Aqui. Beleza. Ó. Conecte a fonte de eletricidade usando fios. Ok. Mas depois que eu boto ele aqui, ó, como é que eu faço? Pego um fio e boto aqui? Não. Não sei. Bueno, vou lá buscar o cobre, galera. Pegando aqui, minha gente. Nem precisava ter trazido a carroça, né? Tinha pouquinho. Mas olha só quanto é que deu, ó. Tu vê, é questão de um mês. Um mês, tá? Ele já dá uns quatro minérios assim, ó. Que eu recém tinha vindo aqui, acho que em janeiro, no mês de janeiro eu tinha vindo aqui. Agora nós estamos em março. É, não, foi fevereiro que eu vim aqui. Vim aqui e fui lá no alumínio. Aqui deu quatro, lá no alumínio eu acho que tinha seis. Vamos voltar para base. Aí, ó, quando eu quero, esses bichos aparecem. Quando eu não quero, eles não aparecem. Ah, não. Esse urso aí não vai rolar. Já tô com outro lá, né? Depois que a gente tiver funcional lá o nosso. Na realidade, eu já posso começar, né, a produção forte do que eu preciso, né, que é batata e cebola. Batata e cebola. Bastante batata e cebola. Eu queria era terminar essa geladeira, porque daí eu podia guardar as coisas, né? Mas primeiro eu quero ver como é que funciona esse negócio aí do. Vamos ver o que que precisa aqui pra geladeira. Nossa senhora! 25 lingote de ferro. Pela madrugada. Deixa eu pegar os outros 20 aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Nossa, tô pesado. Pera aí. 5.
Pra levar de 5 em 5. Não, 10 em 10. Aqui, ó. Isso aqui vai muito ferro. 20 de ferro aqui, ó. Farmar eternamente. Ah, peguei os outros 10 ferro ali. Ia fazer. Eu não sei por que que eu pensei em 40 ferro. Aí peguei e larguei tudo aqui. Esqueci de dar a última martelada com vocês. Mas tá na mão aqui, ó. Aí eu acho que a gente coloca o óleo aqui e ele vai produzir o combustível daí, a gasolina, né, pra gente usar no nosso veículo. Tá extraindo mais uns ferrinhos aí. Muito bom. Muito bom. Isso aqui precisa de eletricidade, esse extrator de óleo aqui. Se bem que eu acho que dá pra botar, não sei. Não, aqui eu acho que é o óleo que ele produz, né? As latinhas. Tá. É, beleza. Vamos ver se já terminou ali o cobre. Tá na mão. Deixa eu apagar isso aqui. Vamos ver aqui. Pronto. Conecte a fonte de eletricidade usando fios. Caixa de junção. Será que essa. Não sei. Não sei, não sei mais nada. Vou ter que buscar um guia, senão eu não vou conseguir entender isso aqui, minha gente. Pera aí. Tá, minha gente. Eu vi um vídeo e vi um cara fazendo isso e ele usava esse martelinho aqui, ó, para conseguir, né? Esse martelinho aqui para conseguir colocar os fios. Beleza? Era isso aqui que ele usava. É, vamos ver se eu consigo. Ah, tem botão direito do mouse para excluir fios. E para puxar fio. Ok. Ah, daí eu conecto aqui. É isso? E este eu conecto. Ok. Ok. Tá, não tá produzindo porque a gente não tem sol, tá de noite. De noite. O raio de ação, tá, pelo que eu vi, para estufas e pias e tudo mais, é 24 fundações, quadrados de fundação, que seria esse alicerce aqui, ó, 24, galera. Então vai dar alcance aqui para nós. Muito bom. Tá, e isso aqui, eu preciso ligar a fonte de energia? Aí que tá, não sei. Pra que esse interruptor? Não sei. Isso eu ainda não sei. Deixa eu ver uma coisa. Tá, ó. Não sei. Vou tirar daqui e vou botar aqui para ver se faz alguma diferença. Ó. Interessante. Não, não quero puxar fio. Tá. É, não sei, galera. Não sei pra que que. É complicado. Tinha que ter um esquema de como fazer isso aqui. Mas, sei lá. A gente tá se entendendo. Tá? Estamos nos entendendo. Deixa eu dormir até o outro dia e ver como é que isso aí funciona. Ah, funcionou, minha gente. Olha aqui, ó. Com sol. Olha aí, ó. As plantas estão irrigadas. Automaticamente irrigadas. Bah, isso aqui é fantástico. Isso aqui é uma mão na roda. Não, não, não tem. Não tem.
noção de quanto é uma mão na roda isso aqui, cara. Muito bom. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer 4, 5 e 5. Cebola e batata. Vou largar aqui, ó. Cebola. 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 Pronto, ó. 5 cebolas e 5 batatas, tá? Pra gente poder fazer o rango lá que recupera a nossa vida. E aí é só eu abater animais, pegar o fígado, né? E fazer o rango. Muito bom. Aqui, pra mim fazer. Bom, eu vou precisar. Na realidade, eu vou precisar deixar o tempo, né? Passar tempo pra mim poder construir mais painéis solares. Acho que o painel solar é o mais em conta. Depois eu vou construir usinas eólicas também para poder utilizar o vento, né? E outra coisa que eu quero fazer, e eu acho que isso é antes de eu criar painéis solares a mais, é armazenar um pouco dessa energia produzida. Cada bateria armazena 1.000 de eletricidade. Eu não sei quanto tempo dura, tá? Mas eu preciso, ó, de chumbo, alumínio, cobre e peças elétricas. Então, vamos pegar aqui 5 chumbo. Cinco chumbo. Quatro alumínio. Cobre, daí. Eu tenho 3, eu vou precisar de 4. E peças elétricas eu preciso de 5. Fantástico. Tá, agora, minha gente, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que deixar o tempo passar, não tem. Enquanto isso, eu fico caçando animais e tal, e fazendo o rango ali, né? Conforme a gente for achando animais, né? Eu não preciso colher imediatamente aquilo que tá plantado lá. E para aproveitar o espaço ali, o que que eu vou fazer? Esses aqui eu depois eu tiro, né? Vou fazer assim, dois de cada, né? Dois. Vamos assim, duas melancia, dois melão, duas abóbora, dois de cada, sabe? Vou tentar. Por exemplo, aqui colocamos abóbora. Cobra. Melancia. Aí depois esses aqui eu colho e coloco certinho as duplas aqui. Eu acho que tem mais. Faltou o quê? Acho que faltou só o milho mesmo. Milho e pepino, eu acho. Abóbora. Aqui. Não me lembro o que que é. Ah, depois eu vejo. O importante é que a gente tá produzindo, galera. Produzindo. Muito bom. Muito bom, cara. Fantástico. Minha gente, nós vamos ficando por aqui nesse episódio. Eu agradeço a audiência de todos. Não esqueçam aí de deixar os seus comentários. Nos vemos na continuação da nossa aventura. Valeu!